Oi pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu vou ensinar vocês um passo a passo bem diferente. Vai ser um sofá para Barbies. Ele é feito de papelão, de tecido e com manta acrílica. Se você tem crianças em casa, elas vão adorar fazer junto com você. Quer aprender? Então vem comigo. Para fazer o sofá, nós vamos usar uma caixa de bombom e retalhos de feltro para encher a caixa. Caso você queira fazer peso de porta com o formato desse sofazinho, você coloca aquela areia colorida ou pedrinhas para fazer o peso de porta, né? Eu estou fazendo para minha filha brincar, então eu vou colocar feltro para a caixa ficar cheinha. E vou usar a fita crepe, essa que eu estou usando é da Tech Bond, e vou fechar a caixa em toda a volta. Eu vou passar várias camadas em volta da caixa. E vai ficar assim a caixa. Agora, usando a cola de silicone da Tech Bond, eu vou colar a manta na parte de cima e na parte da frente da caixa. Eu vou cortar um pedaço de manta no tamanho de 22 por 17 centímetros. Daí eu colo primeiro em cima e agora eu colo a parte que vai ficar na frente do sofá. Agora eu vou encapar essa parte do sofazinho com tecido e a medida dele é 40 por 32 centímetros. E eu vou posicionar ele no meio e vou colar ele como se estivesse embrulhando uma caixinha para presente. E nessa parte eu vou usar cola quente, mas vocês podem usar cola de silicone, pode ser cola branca, a cola que vocês preferirem. E agora aqui na ponta eu vou dobrar e vou passar um pouquinho de cola para não desfiar. Essa parte vai ficar para o lado de baixo do sofá, então para fazer um acabamento bonito e não desfiar. Se você for criança, não use cola quente, tá? Ou se for usar, peça ajuda da mamãe ou do papai ou algum adulto para não ter perigo de se queimar. Mas você pode usar qualquer outra cola, sirva para tecido. Agora eu vou passar a cola nas laterais e vou colar essas partes para o lado de dentro. Vou dobrar e depois dobrar novamente as pontinhas e finalizar dobrando a última ponta e colando também. E vamos fazer a mesma coisa do outro lado.
Bom, o assento do nosso sofá já está pronto. Agora nós vamos fazer a parte do encosto. Eu peguei um papelão do tamanho de 12 por 21 centímetros. Na realidade, eu cortei três do mesmo tamanho. E eu vou colar essas três partes para ficar bem durinho a parte do encosto. Vou colocar a fita crepe para segurar e deixar mais firme essa parte. Agora eu vou forrar o encosto e eu peguei um tecido no tamanho de 29 por 28 centímetros. E vou encapar da mesma forma que eu fiz com a parte do assento. Esse sofazinho eu estou forrando com tecido, mas também dá para fazer com feltro. Essa parte da cola vai ficar pro lado de dentro do sofá. Então, quando a gente colar as almofadinhas, não vai aparecer essas marcações de cola. Quando for colar a parte do encosto, tem que olhar se a parte com a manta, a parte fofinha, está para o lado da frente. E a parte que não tem manta é onde nós vamos colar o encosto. E quando forem colar as laterais, também procurem colar bem certinho. O meu ficou um pouquinho tortinho porque eu colei um lado mais alto que o outro. Então, na hora de colar, é bom olhar se tá bem certinho. Bom, e a parte das laterais, né? Nós vamos colar cinco pedacinhos de papelão no tamanho de 10 por 7,5. E eu vou colar todos esses pedacinhos e depois vou passar a fita crepe. Ah, e antes que eu esqueça, e vocês também esqueçam e saiam do vídeo sem dar o like, já clica lá em gostei enquanto vocês estão assistindo. E quem não é inscrito no canal ainda, se inscreve para acompanhar os vídeos. Porque eu percebo que tem muita gente que assiste os vídeos aqui no canal, mas não é inscrito. Então, clica ali para você se inscrever, para você sempre saber quando tem vídeo novo. E vocês ajudam bastante o canal a crescer, né?
E quanto mais o canal cresce, mais vocês me motivam a continuar fazendo vídeos. E aí a gente aprende juntos. Então, clica ali para você se inscrever, tá? E deixa o joinha também, que eu fico muito feliz com o joinha de vocês. E agora eu vou colar a manta acrílica na parte da frente e na parte de trás. Eu cortei algumas tirinhas de 1 centímetro de largura para poder colar em volta da lateral. Na parte de baixo não precisa colar, então eu corto o pedacinho que sobrar. E eu vou fazer isso dos dois lados. Agora eu vou encapar também com o tecido e eu cortei o tamanho de 22 por 17 e são duas partes. E eles eu vou encapar de forma diferente da que eu fiz nos outros. Eu vou colar primeiro as laterais na pontinha e depois que eu vou dobrar e colar ao meio. As medidas, pessoal, eu vou deixar anotado certinho na descrição do vídeo, tá? Embora eu já esteja falando aqui no vídeo também. Mas eu sempre deixo lá. Inclusive, eu aconselho a vocês sempre darem uma olhadinha na descrição dos vídeos. Bom, e agora que eu colei as laterais, agora sim eu colo a parte do meio. E eu coloquei um pouquinho mais para baixo para poder ficar tampado, né? Essa parte ficar escondidinha ali na lateral do sofá. Então, por isso que eu não botei a emenda bem no meinho, eu coloquei ela mais para baixo. Bom, e como eu estava falando, porque quando tem molde grátis ou quando tem apostila para comprar, eu sempre coloco os links lá na descrição. Coloco as medidas. Então, às vezes vocês mandam perguntas, né? Querendo saber onde tem molde para comprar ou para baixar, mas está sempre na descrição. Aí vocês dão uma olhadinha lá. Agora eu dobrei a pontinha e vou finalizar fechando a lateral do nosso sofá. E eu vou repetir o processo na outra parte. E agora é só colar do ladinho ali. E é nessa parte que eu falei pra vocês, tem que colar bem certinho, porque eu colei um lado um pouquinho mais alto que o outro. Mas, assim, dá pra perceber olhando, mas não fez muita diferença. Dá pra brincar tranquilamente. Minha filha adorou, já colocou lá na casa da Barbie dela. Inclusive, nós estamos fazendo a decoração da casinha. Depois eu vou mostrar pra vocês como ficou depois que estiver totalmente pronta. E provavelmente eu vou ter que fazer também a cama, as almofadas e mais um monte de coisa. Se vocês quiserem, eu gravo o vídeo e posto aqui para vocês aprenderem também. Bom, agora eu já colei as laterais e já está quase pronto. Agora nós vamos fazer as almofadas do encosto. Para fazer as almofadas, eu vou usar 4 pedacinhos de manta acrílica. E eu cortei os pedacinhos da manta no tamanho de 10 por 8 centímetros. E para as almofadinhas eu cortei 22 por 17 centímetros. E as almofadas eu vou encapar começando pelo meio também. E depois eu colo as laterais. Ah, e eu esqueci de mostrar, mas eu colei, eu passei um pinguinho de cola em uma manta para colar na outra. Então eu colei as 4 mantas com um pouquinho de cola para não ficar dura. É só mesmo para elas não ficarem saindo do lugar na hora de encapar. E agora a gente cola as laterais.
Vocês também gostavam de fazer os móveis das bonecas quando eram crianças? Eu amava brincar de Barbie e amava fazer caminha, sofazinho, cadeirinha, roupinha. E foi justamente por isso que eu comecei a trabalhar com artesanato muito cedo, porque desde criança eu gostava de fazer. Eu pedia retalhos de tecido para minha mãe e fazia as roupinhas das bonecas e costurava tudo à mão. Então por aí já veio a paixão pelo artesanato, né? Pelas bonecas. E agora que eu tenho uma filha de 5 anos, ela também adora brincar de Barbie. E aí ela vive pedindo para eu fazer roupinhas para as bonecas. E agora que ela ganhou uma casinha da Barbie, ela se empolgou em querer que eu faça as coisinhas para decorar a casinha. Mas é isso, né? Tem que aproveitar que a mãe é artesã e fazer um monte de coisa. É bom que ela aprende também. E estão prontas as almofadinhas. Agora eu vou colar elas no encosto. E a parte que tá com a marca da emenda, né, da cola, a gente deixa para o lado de dentro. Vai ficar coladinha no encosto e não vai aparecer. Vai ficar a parte lisa das almofadas para o lado da frente. Agora, usando a cola T6000 da Tec Bond, que é aquela cola própria para miçangas, pedrinhas, pérolas, eu vou fazer o acabamento, tampando essa parte da emenda da lateral do sofá, e eu vou colar pérolas rosas da cor do tecido. E ficou pronto o nosso sofá. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, clica ali no joinha, se inscreve no canal, compartilha esse vídeo, comenta aí o que vocês acharam, se vocês querem aprender a fazer mais coisinhas para Barbies. E é isso, pessoal. Obrigada por assistirem até o final. Fiquem com Deus. Beijos. Tchau.